Bonecos e Bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um Lager. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser mais um episódio de meninos versus meninas. Estou aqui com o Adriano, que é meu parceiro de time. Estou aqui também com a Virgínia e também estou aqui com a Pamela. E hoje, galera, tá 8-7 pra gente. Nós estamos vencendo. E se a gente vencer mais duas provas, nós vencemos o meninos versus meninas. Então, véio, né? Vamos que vamos, porque, velho, sério, estamos mandando bem demais, demais, demais. Chegamos, estávamos perdendo, agora a gente empatou e virou. Então agora a gente tá um passinho de vencer essa temporada. Então é isso aí, galera, já vai deixando seu joinha aí. A prova de hoje vai ser uma prova bem legal, chamada Procure o Tubarão, Encontre o Tubarão, Ache o Tubarão, não sei como vocês querem chamar. Vai funcionar da seguinte maneira: eu e o Adriano vamos esconder, né, esses dois tubarões na piscina. E aí uma de vocês vai ficar fora da piscina, a outra vai ficar dentro da piscina com venda. A que está de fora vai olhar, encontrar o tubarão e vai guiar a outra pessoa até encontrar os dois tubarões. Assim que encontrar os dois tubarões, para o tempo, soma o tempo das duas e vamos comparar com os nossos dois tempos, porque a gente vai fazer a mesma coisa. A dupla que fizer em menor tempo vence, fechou? Então basicamente é isso, bem tranquilo. Antes da gente começar, três avisos importantes. O primeiro é pra você se inscrever no canal. Se inscreve aqui rapidão pra gente chegar a 16 milhões, manda pros seus amigos, pras suas amigas, manda pra todo mundo. Segundo aviso é pra você me seguir no Instagram, instagram.com/resende. Segue lá rapidão, curte, comenta, faz tudo que você tem que fazer. E o último aviso muito importante é que eu estou participando do Kid Choice Awards, que é uma competição muito legal, que é o meu prêmio sneak do mundo, e você pode me ajudar votando. Você pode votar aqui no site, que tá aqui na descrição. Então vamos fazer o seguinte: você entra nesse site e vota 30 vezes, mano. Vota 30 vezes. Se cada um de vocês que tá assistindo o vídeo votar 30 vezes, já vai ser muito bom, tá? Então assim que acabar esse vídeo, você vai clicar aqui no link e votar essas 30 vezes. E se você tem Twitter, você também pode votar lá no Twitter usando essas duas tags que estão aparecendo aqui, que é KCA e Personalidade Brasileira Resendível. Usando essas duas tags no mesmo tweet, vocês já contabilizam um voto lá no Twitter. Fechou? Então tô contando muito com vocês, porque, mano, a gente tem que vencer essa parada. Agora vamos lá, vamos tirar um Jaquempô pra ver quem começa. Vamos lá, Jaquempô. Jaquempô. Ai, pai, tá, vocês querem começar escondendo o tubarão ou achando o tubarão? Esconder. Esconder? Vai. Beleza, então, ok. Vamos lá, quem vai entrar na piscina primeiro? Eu ou você? Eu entro primeiro? Então, vamos lá. Vamos começar o Procura o Tubarão. Galera, vai esconder aqui o meu, ó. Bem pertinho do negócio aqui pra ele confundir. Entendeu? Sai. Eu vou esconder aqui embaixo do... Escorregador. Eu tinha esquecido o nome. Mas aí eu vou esconder aqui porque... Sei lá. Fica à vontade. Ok, mas o trem tá... Não tá ficando embaixo. Tem que colocar bastante água, descer ele com o pé. Desce ele, encaixa ele no seu pé e desce que ele fica. Vamos lá então, galera, já estou rodando, o cronômetro já está posicionado. Então, vamos lá, vamos lá. Vamos rodar mais, deixa eu te rodar. Não, você tá rodando e andando, meu filho? Nossa, já tá bom, já, Virgínia. Vamos lá. Tá, vamos lá, já tá vendo um? Você pode se movimentar. Tá, olha só, faz o seguinte. Isso, fica parado, anda reto. Tá, cronômetro ligado, já tá, já tá rodando, já tá rodando. Vai, cuidado, tem uma parede aí na tua frente. Isso, vai beirando aí. Não, pro outro lado. Pro outro lado o quê? Pra esquerda. Esquerda. Isso, tem uma parede aí, tá isso. vendo? Ah. Por algum lugar eu vi que tem um aí. O outro eu não vi onde que ela colocou. Caraca, pera aí, falando. É que não dá pra ver. Ai. Calma. Calma aí. Pisei em alguma coisa aqui, velho. Pisinho, não, não, cuidado, tem uma ponta ali, mas mergulha, tem o tubarão tá ali. Não, é, tá perto disso aí, calma. Tá aqui? Isso. Agora, calma, caraca, calma. Pisinho é um negócio que arregaçou, hein? Eu sei, tem um negócio aí, eu também não tinha visto, é o bagulho da lanterna. Tá, calma, tá onde? Tá ali, é só mergulhar. Putz. É só mergulhar. Não, mas assim não, né, querido? Assim... Assim não, né, querido? Assim também não, né? Não! Levanta, bota a mão aí! Ele morreu ali embaixo. Tu morreu ali embaixo, cara? Quê? Tu morreu? Morri por quê? Pô, tu parou ali. Vem um pouco mais pra cá. Onde é isso? Isso. Agora, desce beirando aqui o muro. Pô, não tem... Não deixou de terminar de falar, gente? Ele deixou... Pra frente! Frente! Fala que nem... Peraí!
Que susto! Velho, é horrível, não sei onde eu tô. Calma, olha só. Ah. Vem vindo, escuta tudo que eu tenho pra dizer. Você mergulhou antes de eu terminar de falar. Tá, fala. Vem, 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 vem. O pé aí, ó, encostou no tubarão. É esse, é esse. Só mergulhar, só mergulhar. Só mergulhar. Ele chutou pra lá, mano. Tá de brincadeira. Mas ele pegou, pegou, pegou. Boa! Beleza, beleza, beleza. Boa, boa, boa. Outro. Pera aí que eu tenho que encontrar. Ah, você não sabe onde tá? Achei. Outro vem, vem me virando minha voz, vem virando minha voz. Isso, vem virando minha voz. Encosta no muro, cuidado no muro aí. Não, aí não. Aqui, isso. Beleza. Isso. Aí agora, cuidado aqui que tem um bagulho aqui, ó. Nossa, isso. Eu tô no tobogã. Isso, tá no tobogã. Tá. Calma. Parou. Ah. Mergulha que ele tá aí embaixo de você. Tá chutando. Boa, pegou com o pé. Boa. Boa! Beleza, parei aqui, beleza. Ó. 2:43. 2:43. Beleza. Agora, vez do Adriano. A mesma coisa, elas vão esconder e a gente vai somar o nosso tempo. Vamos lá então, galera. Vez do Adriano. Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo! Pera aí que eu tô pronto. Vai reto. Tô vendo, já avistei um. Reto? Nada com tudo. Vai reto. Não, mano. Aqui é reto. Não, atrás você. Então não é reto, é pra trás. Agora é reto. Não, você fica virando. Pera aí. Reto. Aqui. Meu filho, fica parado. Aqui. Agora vai pra sua direita. Vira. Aqui. Direita, isso é direita. Aqui, direitinho. Direita, vira. Assim. Vira. Virei. Direita. Aqui. Nossa, é burro. Aqui. É burro. Aqui. Esquerda. Aqui. Esquerda, mais. Aqui. Mais. Aqui. Mais. Aqui. Mais. Aqui. Mais. Aqui. Isso. Reto. Nada. Nada. Não, não, não. Ele é burro, gente. Tu falou pra vir pra cá. Aqui, ó. Esquerda. Vem na borda. Tô indo. Isso. Encosta a cara na borda. Encostei aqui, ó. Agora... Ah. Aonde? Tá, vem. Assim? Isso, vem. Ah, tô indo. Vem, vindo. Tô indo. Agora... Ó, o tobogã. Mas não tem entendendo, por que a cara na borda? Era pra bater no tobogã. Vai, agora abaixa, fica parado. Agora abaixa. Tá, só a esquerda, vai. Nossa. O que ele tá fazendo, velho? Você tá nadando pro outro lado, você afunda onde você tá. Pega com o seu pé, ó. Vem. Isso, fica mexendo com o pé. Mexe com o pé, mais pra... Ó, mexe com o pé pra direita. Não, você tá indo, fica pra cá. Aí. Fica pra cá, aí. Ah, não pode puxar. Aí, ó. Tá aí. Chuta pra frente, chuta essa parede. Chuta com o pé esquerdo agora. Aí o quê? Esquerda. Ah, pegou. Aí, fugiu. Pega. Fugiu. Isso, tá aí, vai. Cadê? Pega, você tá batendo balançadinho com ele, vai. Fugiu. Tá ruim. Tá onde? Aqui, ó, tá do seu pé esquerdo, velho. Aí, pegou de novo aí, ó. Tá no meio da sua perna, Aqui. Aí, pega ele. Perdi de novo. Mano, tá na parede, velho. Aqui. Isso, aqui. Achei. Pega ele. Não fica nervoso. Tá estressando, vai. Pegou. Tá, o outro você vai, segue minha voz, segue. Segue, vem. Minha voz. Nossa senhora, velho, ele é ruim. Aqui, minha voz, eu, Marco, bolo, tubarão, vem, aqui, esquerda, isso, véi, você vai chegar certinho, agora, ó, aqui, aí, o pé, fica parado, o pé não se mexe, agora você vai pegar o pé esquerdo que tá na parede e vai arrastar ele um pouquinho pra direita, aí, pegou, isso, achei, é ele? É ele, vai. Não, ele pegou a lanterna, pega o outro. Ai, eu machuquei! Deu choque! Beleza! Pegou, tira da piscina e... Beleza! Ele pegou a lanterna. Deu um choque! Sério? Ele fez 2:47. Quanto que eu tinha feito? 2:43. Então, somando os dois, a gente tem aí, velho, 5 minutos. 5 minutos e mais, né? A gente tem esse número que tá aparecendo aqui, ó. Tá aparecendo esse número aqui, beleza? Então vocês precisam bater esse número, tá? Então vamos lá, agora é a nossa vez de esconder esse negócio. Pode começar a girar aí, Pamela. Pode girar. E... Beleza! Cronômetro. 3, 2, 1, valeu! Pamela, me segue.
Sério, minha voz. Você é linda, maravilhosa. Sem feito, linda, olha pro pai. Vem reto, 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 reto. Ai, a parede! Cuidado. Confia, confia. Cuidado, tem tubarão aí. Confia em mim. Vem, aqui, ó. Aqui na beira, aqui, ó. Isso, querida. Pronto, chegou. Aí, seu pé, renda pra frente o pé. Qual deles? O da esquerda, direita. Nossa senhora! Vai, vai pra frente. Aí, aí, aí. Vai, agora. Beleza. Achou? Caraca, foi bem. Pegou o primeiro. 38 segundos, mano. Corre. Agora vai. Vai pra reto, vai reto, reto. Não, reto, reto, isso, não. Reto, reto, pra lá. Reto, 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 Eu sou muito bom no comando. Que isso, velho? Um minuto só, vocês foram mal. É muito fácil, vocês são muito ruins. Um minuto e 12, galera. Vocês são horríveis. Ela fez metade da gente. Então agora, Virgínia, você tem, mano, 4 minutos e 18 segundos pra achar. Só se for uma anta mesmo. É, mas aí... Não vamos entrar em discussão. É, vamos lá. Então, agora vamos esconder os tubarões. Entra aqui. Pra Virgínia. Ela tem 4 minutos e 18 pra achar, mano. Se ela achar menor que isso, elas ganharam. Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Pode girar, pode girar, pode girar, pode girar, pode girar. Pode girar. 3, 2, 1. Cronômetro ligado. Pera aí, pra Virgínia. Coloca aí, coloca aí, coloca aí. Calma aí, gente. Não foi. 3, 2, 1. Valeu! Vai, amiga. Amiga, vem reto. Anda reto, pessoal. Pra frente, pra frente, pra frente. Vira à esquerda, esquerda, frente, esquerda. Frente, parede, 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 parede. Esquerda, esquerda, direita, esquerda. Aqui, pra ó. Frente, pra cá, pra cá. Pra para! Frente, para! É pra cá. Para, para. Sua esquerda agora. Eita! Isso, vem, vem. Adriana, sai na frente. Aí, ele chutou em você. Eu? Para, para. Ali é para. Pra outro lado. Amiga, para! Para, para. Isso, a sua esquerda agora. Aqui? Pra onde? Ele para, também para, é para, sua para esquerda. Que é roubo, vai. Sua tá. Esquerda. Ô, Adriano! Aí! Pisou. Você pisou. Tá bom, eu vou pegar aqui agora, né? Ai, para, gente, para. Que meu, eles sobem demais. Não dá, não dá. Pegou, pegou. Beleza. Ela tem mais. Ela achou o primeiro em um minuto. Ela tem mais 3 minutos pra achar o outro. Ó, minha avó. Aqui, aqui. Pô, tu quer passar por dentro do cara? É? Quer passar por dentro do cara? Vem, vem sair da frente. Peraí que eu vou nadar pra cá. Reto, reto. Oh! Vai! Era que tu nadando, ué. Tu nadando. Reto, vem minha voz aqui, ó. Aqui, vem. Vem, pro lado, pro lado, pro direita, esquerda, vem, direita, vem, esquerda. Vem, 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 vem. Virou, vem, virou. Vem, encosta na borda aqui, isso, vem. Agora vem pra cá, ó. Pra onde? Cá, aqui, ó. Pra aqui, cá, ela não fala aqui. Direção. A sua direita, venha. Isso, aí, parou aí. Coloca o seu pé direito pra trás, que o Pedro vai tirar. Aí, você pegou, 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 pegou. Para, para. Eles estão roubando, né? Ela achou. Nossa, foi ruim ainda. Nossa, velho, a gente foi ruim. A gente fez um minuto a mais que elas, velho. Caraca, fomos péssimos nisso. Péssimos. Péssimos, péssimos. Mas de qualquer forma, galera, estão somando as duas, né? Daí 3 minutos praticamente. Vai. Dá 3 minutos. Então, a nossa soma deu 5,5, então elas ganharam de humilhação da gente, tá? Então, velho, arrebenta de joinha aí no vídeo. Tá 8-8. Empataram a gente de empatar, novo. A gente vai ganhar. Não, vai nada. Empataram de novo. Então, mano, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta de joinha. Se inscreve no canal pra vocês não perderem nada. Ativa o sininho pra vocês sempre receberem as notificações dos vídeos. E é isso. Grande beijo pra todos vocês. Valeu, falou e tchau! Oi, pessoal. Hoje eu vou ensinar vocês como vocês podem votar no Hairsland pro Kids' Choice Awards 2018. Enfim, você pode votar no site, né, que o link tá aqui embaixo na descrição. E você também pode votar no Twitter com as hashtags KCA, hashtag personalidade brasileira resendível. É isto.